Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda à aula de Direito Penal Militar aqui no curso Gabarito Policial. Meu nome é Rodrigo Castro, eu sou professor de Direito e nosso assunto hoje vai ser crimes militares. O Direito Penal Militar é um ramo do direito público que é voltado para uma categoria específica, que é a categoria dos militares, e ele encontra base em alguns dispositivos de lei. Principalmente o Código Penal Militar, que é o Decreto-Lei 1001 de 1969, em vigor desde 1970. Então, eu esquematizei aqui o material com os dispositivos desse dispositivo, os dispositivos dessa norma legal que estão relacionados ao seu edital. Então, vai estar tudo organizadinho aqui com um resumo que eu vou colocar aqui na tela, você vai acompanhando comigo. Esse material está disponibilizado para você no site do curso. E a gente vai ter outros materiais à medida que a gente for avançando a aula. Tá? Então, dentro do nosso cardápio do edital, nós vamos tratar hoje sobre crime militar, conceito e classificação, conceito de culpa, erro de direito, dever militar e coação irresistível, obediência hierárquica, livramento condicional e excludente de ilicitude. Vamos lá conferir esse material. Lá no Código Penal Militar, a gente começa no artigo 30, artigo 30 do Código Penal Militar, que diz o seguinte: disse o crime, número 1, consumado quando nele se reúnem todos os elementos da sua definição legal. Esse é o crime consumado. No inciso 2 do artigo 30, a gente tem o crime tentado, que é quando iniciada a execução, o crime não se consuma por circunstâncias alheias à vontade do agente. Então, a gente tem aqui no artigo 30 o crime consumado e o crime tentado. Tentativa e crime consumado são duas classificações possíveis, do crime. O crime é tanto no Código Penal, como no Código Penal Militar. O Código Penal Militar é mais específico, a gente vai sempre usar o Código Penal Militar, por ser mais específico aqui, mas a gente usa subsidiariamente o Código Penal na lacuna da lei. Então, crime, o que seria crime? Para a doutrina, o conceito doutrinário, que é aquele fato jurídico, né, antijurídico e apenável. Esse conceito, ele é tanto para o Código Penal como no direito penal comum, ordinário, como no direito penal militar, só que aqui específico para os militares, a gente tem uma seção de crimes específicos, crimes militares específicos, mas lá na parte especial. Aqui a gente está na parte geral do Código Penal Militar. E aí temos aqui essa primeira classificação, que seria do crime tentado e o crime consumado. Então, crime consumado, e vale lembrar que essas regras aqui são as mesmas que estão lá no Código Penal. E nessa regra que a gente tem o crime consumado, aquele que todo o caminho foi percorrido e foi atingido aquele objetivo. Na tentativa, o crime foi seguindo o seu caminho até que em determinado momento ele não atingiu o objetivo. E ele não atingiu o objetivo por uma circunstância alheia à vontade do agente. A gente vai voltar daqui a pouco nisso, fazendo um comparativo com outro instituto jurídico. Vamos ver o que diz o parágrafo único. É a pena da tentativa. Pune-se a tentativa com a pena correspondente ao crime, diminuída de 1 a 2 terços, podendo o juiz, no caso de excepcional gravidade, aplicar a pena do crime consumado. Olha só, esse parágrafo único, ele trata da a pena aplicável no caso de um crime tentado. E aí ele diz que essa pena ela é aplicável no crime tentado, diminuída de 1 a 2 terços. E tem um agravante aqui, que é não um agravante técnico, né? Um fato que a gente merece destacar uma atenção, que é que diz que o juiz pode, no caso de excepcional gravidade, aplicar a pena do crime consumado. Eu escrevi aqui para você, ó. Em regra, a redução, ó, que tá aqui, ó.
A redução da pena deve ser operada em função do quanto se consumou, ou seja, a extensão do iter crimes. Sabe o que é iter crimes? Iter é o caminho, o caminho do crime, que é aquele passo a passo para chegar naquele objetivo, né? No, na consecução, que é o objetivo do crime, que é aquele fato que é reprovável pelo direito. Essa é a teoria objetiva, a teoria aplicada aqui é a teoria objetiva. Mas o Código Penal também abarca, no Código Penal Militar, abarca a teoria subjetiva, porque ele fala que o juiz subjetivamente pode aplicar a pena total do crime consumado, né? No caso de uma excepcional gravidade. Então, é a critério do juiz. Por isso, seria um caso de uma manifestação da teoria subjetiva aqui no Código Penal Militar. Tem uma corrente doutrinária que entende que essa regra perdeu totalmente a eficácia. Ela não é mais não seria mais aplicável hoje em dia, o que está aqui na parte final do parágrafo único, dizendo que o juiz pode, no caso de excepcional gravidade, aplicar a pena do crime consumado. Então, parte da doutrina entende que não, mas o que que você vai escrever na sua prova? Na sua prova, você tem que ser mais pragmático, objetivo. A sua prova é objetiva. Não cabe muita discussão doutrinária, a não ser que eles perguntem. Ah, para a doutrina, mas eles dificilmente vão perguntar isso. Então, se estiver perguntando se o Código Penal admite que o juiz, num caso excepcional, verdadeiro ou falso, tem que colocar lá. O juiz, no caso de excepcional gravidade, pode aplicar a pena do crime consumado ao crime tentado? Vai dizer que sim, é verdadeiro. Por quê? Porque está na letra da lei, tá? O Código Penal Militar está dizendo isso. Essa letra da lei nunca foi questionada, nunca chegou a ser declarada quer dizer, é questionada doutrinariamente, mas nunca foi declarada a inconstitucionalidade desse artigo, desse parágrafo único. Por isso, ele continua vigorando. E ele também foi revogado. Quer dizer o seguinte: duas formas desse dispositivo de lei parar de valer de uma forma formal, né? Formalmente, não ser uma invalidação por tempo de uso, qualquer coisa assim, mas que não acontece, né? Mas o que deveria acontecer para esse dispositivo de lei parar de ter eficácia na prática seria ou o Poder Judiciário, né, através do o STF, por exemplo, declarar a inconstitucionalidade desse dispositivo de lei, e aí ele para de funcionar. Para de vigorar, ou então uma lei superveniente que declara isso, revogado. Pronto, resolve. É o jeito mais fácil e mais direto, né, de isso acontecer. Uma outra lei que vem e fala, agora se revoga-se esse dispositivo de lei. Que foi, por exemplo, o que o Código Penal Militar fez com o anterior, né, dos anos 40, de 1941, tinha um Código Penal Militar que foi revogado quando surgiu esse Código de 1969. Então, se esse código, esse dispositivo de lei, o parágrafo único do artigo 30, ele não foi nem revogado pelo Poder Legislativo e nem declarado inconstitucionalidade pelo Poder Judiciário, não é a gente que vai dizer que ele não funciona, né? Que ele não vai ter eficácia. Isso para fins de prova objetiva. Se a gente quiser traçar uma discussão doutrinária em cima disso, muito interessante, tudo bem. Mas não é cabível nesse momento. Na sua prova, você tem que ser pragmático, direto, ok? Então, se perguntarem, é possível o juiz, no caso de excepcional gravidade, aplicar a pena do crime consumado ao crime tentado? Sim, porque é isso que diz a lei. Pois bem, artigo 31, que trata da desistência voluntária e arrependimento eficaz. O agente que voluntariamente desiste de prosseguir na execução ou impede que o resultado se produza, só responde pelos atos já praticados. Então, tá aqui, o agente, ele vai responder pelos atos já praticados quando? Em que momento? Quando ele
Número um, desiste de prosseguir na execução. Essa é a desistência voluntária. Ou então, se ele impede que o resultado se produza. Então, ele se arrependeu e falou: opa, peraí, não, deixa eu desfazer isso aqui. Ele vai, desfaz aquela preparação do crime. E aí ele vai responder com aqueles atos que já foram praticados, se for o caso. Então, aqui a gente tem a desistência voluntária e o arrependimento eficaz. São dois institutos que são distintos, mas que estão abarcados aqui no artigo 31 do Código Penal Militar. A desistência voluntária ocorre quando o agente desiste de prosseguir com a execução, enquanto o arrependimento eficaz ocorre quando se impede que o resultado seja produzido. Esses dois institutos não podem ser confundidos com a tentativa que a gente viu aqui no artigo 30, parágrafo, no inciso 2, crime tentado. Crime tentado acontece quando iniciada a execução, ele não se consuma, olha isso aqui, ó, por circunstâncias alheias à vontade do agente. Circunstâncias alheias à vontade do agente. Então, no caso da tentativa, o crime não ocorreu por uma circunstância que independe da vontade do agente. O agente queria que ele acontecesse, que o crime acontecesse. Não aconteceu por motivos externos. Agora, no arrependimento eficaz, o crime não aconteceu porque o próprio agente tomou uma atitude impedindo que o crime acontecesse, que o resultado crime acontecesse. Ou na desistência voluntária, ele simplesmente larga a mão. Sabe? Ele tinha que fazer alguma coisa, ele preparou o crime, mas ele não deu andamento. Se ele não deu andamento e não aconteceu nada, né, ele não vai responder por nada. Ou se aconteceu alguma coisa, se de repente ele invadiu uma casa para invadir uma propriedade privada com o fim de executar um furto, mas ele se arrependeu, falou: não, não vou fazer isso, não. Mudou de ideia e foi-se embora. Ele vai responder só pelo dano patrimonial ali do arrombamento, mas não vai responder pelo crime do furto, certo? Na parte geral do Código Penal Militar, não existe a figura do arrependimento posterior. Aqui está sendo um paralelo com o Código Penal Ordinário, comum, né? Na parte especial, há alguns dispositivos que prevêem esse arrependimento posterior de uma forma específica, como, por exemplo, o artigo 240, que trata de furto. Isso daí está lá na parte especial, que a gente vai adentrar numa outra aula. E também tem uma observação aqui curiosa, que o princípio da bagatela, também chamado de princípio da insignificância, ele não se aplica, ele não foi contemplado pelo direito penal militar. Tá, ele não está aqui, não foi contemplado no Código Penal Militar, ele não deve ser, não é aplicável no caso do direito penal militar. Isso é um entendimento majoritário, já pacificado pelo STF e pelo STM, Supremo Tribunal Militar, tá? Supremo Tribunal Federal, Supremo Tribunal Militar. Os dois já entendem assim. Houve uma época em que o STM já entendia nesse sentido, o STF não. O STF entendia que era aplicável sim, mas já voltou atrás. Então agora está pacificado que os dois entendem dessa mesma maneira. Ok? Artigo 32, que trata do crime impossível. Tá anotando aí? Tá tudo certinho? Tranquilo? Tá? Tá muito rápido? Não? Tranquilo. Tá fácil, né? Tá fluindo. Vamos ver o artigo 32, que trata do crime impossível. Quando por ineficácia absoluta do meio empregado ou por absoluta impropriedade do objeto é impossível consumar-se o crime, nenhuma pena é aplicável. Então vamos reler isso de outra forma. A gente pode reencaixar os termos para isso fazer mais sentido de repente. Ó, nenhuma pena vai ser aplicável quando for impossível se consumar o crime. E quando esse crime for impossível de se consumar, ou seja, quando o crime é impossível, por quê? Por uma ineficácia absoluta do meio empregado ou por absoluta impropriedade do objeto. Então, por esses dois motivos: ineficácia absoluta do meio empregado ou por absoluta impropriedade do objeto. Eu coloquei dois exemplos aqui, que está no seu material, que é a impropriedade, a ineficácia absoluta do meio. Qual o meio? Eu vou tentar cometer um homicídio usando uma arma de brinquedo, uma pistola de brinquedo. A pistola de brinquedo não tem um poder de fogo, ela logicamente não vai
causar o resultado morte numa outra pessoa. Por isso, o meio empregado é absolutamente ineficaz. Por conta disso, o crime é impossível. Outra possibilidade, aqui, segundo o artigo 32, é a absoluta impropriedade do objeto. Aqui, ó, objeto. Então, aqui, ó, meio, destaca isso aqui, ó, meio e objeto. Tá? Então, o meio seria como que eu vou realizar o crime, ou seja, no exemplo que eu falei, atirar com uma arma de brinquedo, ou o objeto, ou seja, o objeto que vai sofrer o crime. Pode ser. O que é o objeto do crime? Se for um crime de dano ou um crime de furto, roubo, o objeto jurídico tutelado é o patrimônio. Um crime de homicídio, por exemplo, o objeto jurídico tutelado é a vida. E aí, digamos que, por absoluta impropriedade do objeto, se eu pego e atiro com uma arma, a arma é realmente uma arma de verdade, está carregada e ela dispara o projétil. Só que, em vez de eu atirar numa pessoa viva, eu atirei num cadáver. Como que eu posso. Minha intenção era causar o resultado morte. Só que ele já estava morto. Não, não tem vida. É um corpo sem vida. Quando eu faço isso, eu consigo atingir um objetivo? Não. Então, existe aqui uma absoluta impropriedade do objeto. Não tem como aquele objeto, como aquele objeto jurídico ali tutelado, o bem jurídico tutelado, a sofrer um dano, pelo menos não o que eu desejo, né, de resultado morte, porque já está morto. Então, aqui existe uma absoluta impropriedade do objeto. Ah, mas pode acontecer um vilipêndio de cadáver, isso é um outro crime, sim, mas aí já é uma outra discussão, né? O resultado homicídio que eu queria, que eu desejava, não vai acontecer. Então, nesse caso, homicídio impossível. Artigo 33, aqui, então a gente já tem aqui, ó, está anotando, né? A gente tem aqui o crime consumado, o crime tentado, a desistência voluntária e arrependimento eficaz, e ainda em classificação a gente tem o crime impossível, e uma outra classificação seria sobre quanto à culpabilidade do crime. O crime pode ser classificado como doloso ou culposo. E aí, o Código Penal Militar, ele trata essa matéria de uma maneira um pouco diferente do Código Penal Ordinário. Então, nisso você vai fazer aqui as suas anotações para destacar a diferença, principalmente por causa da teoria. A gente tem aqui no nosso, no nosso cardápio, no nosso edital. Nosso edital, a gente tem algumas nuances em relação ao Código Penal, ao crime militar, e uma delas são o estudo de algumas teorias importantes. Aqui, nesse caso da culpabilidade, é bom a gente notar que o Código Penal Militar adota a chamada teoria causal. O dolo e a culpa, eles são tratados sob os termos da culpabilidade, tanto que está escrito aqui em cima, ó, culpabilidade. É um título que existe para aquele tema abordado nesses incisos, aqui nos dois incisos, né? Então, o artigo 33 diz: disse o crime, número um, doloso, quando o agente quis o resultado, ó, quis o resultado, ou assumiu o risco, tá? Então, temos aqui duas possibilidades de dolo. O dolo direto, quando ele quer o resultado, ele deseja aquele resultado, aí a gente tem o dolo direto, ou um dolo eventual. O que quer dizer eventual? Eventual quer dizer, pode ser que aconteça, pode ser que não aconteça, né? Se você me chama assim, ah, vamos para aquela festa no ano que vem e tal, vai ter uma festa legal, famosa, sei lá, né, Salvador. Aí eu falo, eventualmente, né? Ou seja, talvez eu não vá esse ano, talvez num outro. A gente usa esse termo eventualmente quando a gente quer dizer, tipo, pode ser que sim, pode ser que não, talvez aconteça, talvez não. Então, o dolo eventual é o dolo que pode vir a acontecer. E se acontecer, o agente assumiu o risco. Então, o crime é doloso quando o agente quis o resultado, ele desejou o resultado, dolo direto, ou assumiu o risco de produzir, certo? E a gente tem também um crime chamado culposo, que é quando o agente, inciso 2 agora,
quando o agente, deixando de empregar a cautela, atenção ou diligência ordinária ou especial a que estava obrigado, em face das circunstâncias, não prevê o resultado que podia prever, ou prevendo-o, supõe levianamente que não se realizaria ou que poderia evitá-lo. Rodrigo, não entendi nada. Não, relaxa que a gente vai destrinchar esse dispositivo aqui, o inciso 2. O crime é culposo, ó, quando o agente, o que que ele vai fazer? Ele não prevê o resultado que poderia prever. Então, o resultado é previsível e o agente, ele não previu o resultado. Ele agiu, o resultado aconteceu por conta dessa ação, ele não desejava o resultado, mas aconteceu. E acontece muito, por exemplo, em acidente de trânsito, que tem resultado de lesão corporal ou até resultado morte. Existe, no caso, um crime culposo. Isso no direito penal ordinário. Aqui, o agente deixa de empregar a cautela, a atenção ou diligência ordinária, né? O melhor exemplo, como eu falei, é o exemplo do trânsito, porque é muito latente, muito fácil de você enxergar isso. O condutor deve empregar uma cautela, uma atenção, ou uma diligência ordinária, ou então especial. Por que ele fala especial aqui? Especial é no caso de o agente ter algum gabarito para realizar determinada atividade, uma atividade profissional, às vezes. E aí ele age de forma leviana, não tendo essa perícia, por isso que é chamado de imperícia. Então, determinado, por exemplo, se eu vou realizar uma cirurgia, mas eu não tenho a menor formação, não tenho formação médica, não tenho conhecimento médico para realizar uma cirurgia. Se eu falar, não, deixa comigo que eu vou fazer aqui, eu opero, né? Eu assisti uns tutoriais no YouTube, já estou sabendo tudo. Imagina, não posso fazer isso. Então, se eu fizer isso, estou agindo com total imperícia, não tenho uma formação técnica para aquilo. Então, aqui ele fala, deixa de empregar cautela, a atenção ou diligência ordinária, que são aquele trinômio da culpa, né? Negligência, imprudência ou imperícia. Se o agente for negligente, imprudente ou imperito, ele deixou de agir com essa cautela necessária, a que estava obrigada em face das circunstâncias, e ele não prevê o resultado, ele não deseja aquele resultado que poderia prever. Ou então, essa é a culpa, né? É o instituto da culpa. A gente tem aqui um outro instituto, que é a partir de agora, que a gente chama de culpa consciente, né? Que é, prevendo o resultado, ele supõe que o resultado não ia se realizar, ou que ele poderia evitar o resultado, né? Então, se eu estou lá dirigindo meu carro, isso serve para o militar ou para o civil, tanto faz, tanto no Código Penal Militar como no Código Penal Comum. Eu estou dirigindo meu carro. E aí eu estou assim com pressa, eu falo, quem se meter na minha frente, azar, que se dane. Não estou nem aí. Eu estou agindo com o dolo eventual, sabe? Eu assumi o risco de causar um resultado, de cometer um crime, né? Um resultado morte, o um resultado de lesão corporal, por exemplo, ferindo a integridade física ou até a vida, né? Então, esses seriam os bens jurídicos tutelados que eu estaria lesionando. Então, posso falar assim: se alguém se meter na frente, que se dane, não estou nem aí, dolo eventual. Ou se eu falo, não, sou bom pra caramba no volante, eu sou, né, perito, sou mestre, né, sou veloz e furioso. Então eu vou lá e falo, ninguém, não, não vou atropelar ninguém, não. Aí eu vou lá e pá, não sei o que, causa uma barbeiragem, pá, atropelo alguém. Eu falei que se dane, não, mas depois eu falei, putz, danou-se. Entendeu a diferença do que se dane pro danou-se? O danou-se é a culpa consciente. Eu supunha que o resultado não se realizaria ou que eu poderia evitá-lo, confiando na minha habilidade, habilidade como motorista. Eu lá e o Vin Diesel, né? Ah, então, putz, atropelei alguém. Culpa consciente, ok?
tá bem claro para você essas diferenças do dolo direto, dolo eventual, culpa e a culpa consciente, certo? Então tá bom. Isso aqui é o que está escrito aqui nesse resuminho, tá? Eu falo sobre esses aí, mas é legal você anotar os exemplos, você fazer de uma forma que você consiga memorizar esses institutos. Aí tem um parágrafo único aqui, ainda no artigo 33, que diz o seguinte: a excepcionalidade do crime culposo. Salvo os casos expressos em lei, ninguém pode ser punido por fato previsto como crime, senão quando o pratica dolosamente. Aqui ele está falando o seguinte: se a pessoa não pratica o crime dolosamente, ela não pode ser punida por esse crime, exceto nos casos previstos em lei. Então, em regra, o crime só é punido na modalidade dolosa. Na modalidade culposa, ele não seria punível em regra, a não ser que exista uma expressa previsão legal. A própria lei diz. Nesse caso aqui, há a possibilidade de punição pela modalidade culposa. Então, aqui, ó, por isso que é excepcionalidade do crime culposo. O crime culposo é uma exceção. Então, como eu falei aqui, ó, no Código Penal Militar, o dolo e a culpa são tratados sob os termos da culpabilidade. O dolo é a soma da consciência com a vontade. Tem consciência, tem vontade, dolo direto. Desejando o resultado, dolo direto. Quando assume o risco, dolo eventual. A culpa inconsciente é imputada ao agente que não presta atenção da maneira que deveria e com isso provoca o resultado. Aqui no final do inciso 2 temos a culpa consciente, já falei disso. O parágrafo único determina que a modalidade culposa só é aplicável quando a lei trouxer expressa previsão para determinados crimes. Em alguns dispositivos que tipificam os crimes, há menção expressa à existência da modalidade culposa. O que não tiver, então só pode ser punível na forma dolosa. Nenhuma pena sem culpabilidade, artigo 34. Pelos resultados que agravam especialmente as penas, só responde o agente quando os houver causado, pelo menos culposamente. Isso aqui é a mesma coisa que está no Código Penal Ordinário. O legislador vetou a responsabilidade penal objetiva. O agente só responde pela circunstância qualificadora se a ela tiver dado causa. Ele só vai responder para qualquer qualificadora do crime se ele tiver dado causa a ela. Pelos resultados que agravam, né? Então aqui é agravante. Agravam as penas, só responde se ele tiver dado causa. Ok? Tranquilo, né? Artigo 35, erro de direito. O que que é erro? Em direito, quando a gente fala em erro, a gente está falando numa uma compreensão errada, errada, né? Uma falsa compreensão da realidade. Aquela compreensão de que determinada situação, né, ou fática ou de direito, é de uma forma e na verdade de outra. Então, o erro pode ser de fato ou de direito, tá? Quando ele recai sobre os elementos fáticos, né, é um erro de fato. Ou quando ele recai sobre a ilicitude, né, possível ilicitude do erro, do fato. Ah, eu sei que esse fato vai acontecer, que é assim, tal, eu desejo tal resultado, mas eu não acho que isso é crime. Não sabia que isso era um crime, que isso era um fato antijurídico. E aí é que mora o erro do direito, tá? O erro de direito ocorre quando uma pessoa comete o ato ilícito acreditando que tal conduta não seja criminosa. Daí, o Código Penal trata de uma maneira, o Código Penal Militar trata de outra. Aí eu montei aqui só um resumão aqui, ó, sobre o erro, sobre a ilicitude do fato. Para o Código Penal, é chamado de erro de proibição, que exclui a punibilidade, tá? Ele não exclui a ilicitude. Você entende a diferença? O fato continua sendo ilícito. O que acontece é que que é excluída a punibilidade, ou seja, a possibilidade de ser punível, de se punir aquele acontecido, né? Aquele fato, aquele evento, aquele episódio, ou pelo menos uma redução de pena. Já o CPM, que trata do erro de direito, não do erro de proibição,
segundo ele, a pena pode ser atenuada, tá? Nesse caso aqui, que é o fato de a pessoa incorrer em um crime sem imaginar que aquilo fosse crime. A pessoa estava de boa fé. Artigo 35 também tem uma exceção, apresenta também uma exceção à atenuação da pena por erro de direito. O agente não pode alegar, não pode alegar erro de direito quando cometer crimes contra o dever militar. Isso porque nesses crimes tem uma afronta à hierarquia e à disciplina. A hierarquia e disciplina são muito fortes na dogmática militar. Então, se houver uma afronta à hierarquia ou à disciplina, o agente ele não pode alegar, em benefício próprio, um erro de direito, certo? Daí ele fala o seguinte: ó, no CPM há um título específico tratando dos crimes contra o serviço e o dever militar, que são os artigos 183 ao 204. Aí, nesse ponto, há uma discussão teórica sobre isso, né? Alguns defendem que tudo que está no Código Penal Militar tem a ver com hierarquia ou disciplina, tem a ver com serviço, né, e dever militar. Por quê? Está tudo dentro dessa temática, né? Se está tratado no Código Penal Militar, tem a ver com dever militar, com disciplina, com hierarquia, com o serviço militar. Senão, teria razão de ser de estar sendo disposto nessa norma, né? Nessa norma jurídica. E aí, alguns entendem dessa maneira. Porém, a gente vai ficar com o mais direto, que é esses crimes que o próprio Código Penal Militar prevê como crimes contra o serviço e dever militar, que são esses do artigo 183 a 204. Vamos ler de novo esse artigo 35 aqui. A pena pode ser atenuada ou substituída por outra menos grave, então vai ser atenuada ou substituída por outra, de qualquer forma é uma atenuação da pena, quando o agente supõe o fato, supõe ilícito o fato, né? Então ele supõe que o fato ilícito é lícito, que motivo? Por ignorância ou erro de interpretação da lei, se excusável, certo? Até porque ninguém pode alegar descumprimento da lei por desconhecimento. Isso aí está na lei de introdução às normas jurídicas, antiga lei de introdução ao Código Civil, mas que sempre tratou de todas as normas jurídicas, então ela foi atualizada para lei de introdução às normas jurídicas. E aí tem esse dispositivo que diz que ninguém pode se dizer que não pode alegar a própria ignorância para se furtar ao cumprimento da lei. A lei é publicada, a lei é pública, todo mundo deve o cumprimento à lei. Existe essa possibilidade de erro de direito, né, que seria uma atenuação ou substituição da pena. Quando o agente supõe que um fato seria lícito, porque por uma ignorância, no caso aqui, né, seria uma exceção a essa norma que eu citei da LIC, antiga LIC, ou por erro de interpretação, beleza. Só que aí tem um negócio aqui no meio que eu pulei, ó, quer ver, ó? Salvo em se tratando de crime que atente contra o dever militar, né? Salvo se tratando de crime que atente contra o dever militar. Ok? Então, eu acho que esse dispositivo aqui já está bem mastigado. Acho que ficou bem claro aqui nosso entendimento. Artigo 38. Aqui a gente vai falar sobre coação irresistível e obediência hierárquica. Ele fala o seguinte: que em regra não é culpado quem comete o crime sob coação irresistível ou que lhe suprime a faculdade de agir segundo a vontade própria. Então, a coação irresistível é uma coação de coagir mesmo. Vai fazer isso, pode ser, essa coação pode ser de forma física ou de forma moral, né? Uma coação moral, uma ameaça que vem. Que lhe suprime, ou seja, que lhe tira uma faculdade, né, a possibilidade, né, de escolha,
de agir segundo a vontade própria. Então, nesse caso, no caso de uma coação irresistível ou uma coação que lhe suprima a vontade, a faculdade de agir segundo a própria vontade, aí, no caso, quem comete esse crime não seria culpado. Então, mais uma excludente de culpabilidade aqui. E também não é culpado quem comete o crime em estrita obediência à ordem hierárquica de superior hierárquico em matéria de serviços. Então, o subalterno seguiu uma obediência hierárquica, né, do seu superior. Ele estava cumprindo ordens em matéria de serviço e aí acabou cometendo um crime. Ele não é culpado por esse crime. O crime acontece. Ah, aconteceu. Ele só não vai ser culpado, tá? Então, isso tem que ficar muito claro para você. Não é que não existe o crime, tá? Existe o seguinte, ó. Não é culpado. Quem comete o crime, dá licença. Quem comete o crime, tá vendo? Comete o crime. Então, o crime é cometido, sim. Cometeu-se o crime, mas o agente não é culpado. Se ele agiu sob coação irresistível ou sob estrita obediência hierárquica. E quem que responde por esse crime? Isso é o que está dizendo o parágrafo primeiro. Responde pelo crime o autor da coação ou da ordem. Então, o superior, né? Ele que vai responder pelo crime. Agora, o parágrafo segundo tem uma norma interessante que você precisa lembrar, que é o seguinte: se a ordem superior, então aqui, ó, ordem hierárquica, artigo 38, inciso, letra B, a linha B, diz o seguinte: se essa ordem do superior tem por objeto a prática de ato manifestamente criminoso, então o ato é manifestamente criminoso, o próprio subordinado, ele sabe que aquilo é crime, que ele não deveria fazer aquilo. Então, se essa ordem é manifestamente criminosa, é uma prática manifestamente criminosa, ou se não ser, não sendo, há um excesso nos atos, na forma da execução, algo que poderia ser resolvido com spray de pimenta, é resolvido com pipoco. É um excesso. Então, no caso, também é punível o inferior, tá? O subordinado também vai ser punido. O dispositivo trata da inelegibilidade da conduta diversa, que é uma excludente de culpabilidade. Como eu falei, é uma excludente de culpabilidade. Exclui-se a culpa, tá vendo? Não é culpado. Existe o crime, mas não vai ser culpado. Então, excludente de culpabilidade, inexigibilidade, ou seja, excludente de culpabilidade por uma inexigibilidade de conduta diversa. O que quer dizer isso? Esse termo você precisa guardar. Inexigibilidade de conduta diversa significa que uma conduta diversa, uma conduta diferente daquela que aconteceu, não é exigível, né? Não pode ser exigida. Não pode ser exigida uma conduta diferente daquela que aconteceu. Por quê? Porque ele estava sob uma coação irresistível. Uma coação deve ser irresistível, uma coação que ele não consegue furtar daquilo. Ou uma ordem diretamente hierárquica, mas uma ordem direta de um superior hierárquico. E aí, no caso, a gente tem aqui essa excludente de culpabilidade. O Código Penal Militar, no entanto, ele não traz apenas essas hipóteses, mas também o estado de necessidade exculpante. Isso aqui está aqui mais para a gente amarrar tudo, tá? Porque isso não está nessa parte, está mais para frente. E eu já estou colocando aqui para você já ter todos essas informações no seu caderno. Enquanto o Código Penal adota a teoria unitária, tratando o estado de necessidade como uma excludente de antijuridicidade, olha só, o Código Penal Militar adota a teoria diferenciadora alemã, considerando o estado de necessidade justificante e o estado de necessidade exculpante, que são os artigos 30, 42 e 39 que a gente já vai ler. E há ainda, ó, aqui embaixo, há ainda duas outras hipóteses de inexigibilidade de conduta diversa no Código Penal Militar, que é o excesso exculpante e o excesso excusável. Ok? Pois bem, vamos ver esse estado de necessidade com excludente de culpabilidade, que eu falei que a gente ia ver aqui, artigo 39. Depois a gente vai para o 40 e.
40, não, 42 está mais para frente. 42 traz um rol aqui bem conhecido, que você já vai ver. 39 diz o seguinte: não é igualmente culpado, quem então, ou seja, não vai ser culpado também, assim como o artigo 38 estava dizendo, aqui no 39 também não é culpado. Quem? Para proteger direito próprio ou de pessoa a quem esteja ligado por estreitas relações de parentesco ou afeição, contra perigo certo e atual, que não provocou, nem podia de outro modo evitar, sacrifica direito alheio, ainda quando superior ao direito protegido, desde que não lhe fosse, né, desde que não lhe era razoável, razoavelmente exigível conduta diversa. Não entendi nada! Vamos destrinchar esse negócio. Ó, não é culpado. Aqui, ó, você vai destacar aqui, ó, não é culpado, tá? Não. Não. É culpado. Quem? O quê? Quem sacrifica o direito alheio. Então, aquela pessoa que sacrificou um direito alheio, em que circunstâncias? Quando existe um perigo certo e atual, certo? Ele sacrificou um direito alheio quando, na iminência de um perigo certo e atual, que ele não provocou, logicamente, se ele provocou, ele vai responder. Então, ele não provocou e também não podia evitar de outra maneira. Não tinha outra forma de evitar isso. Então, ele sacrifica, um direito alheio para proteger um direito próprio ou um direito de uma pessoa, próxima, uma pessoa a quem ele está ligado por estreitas relações de parentesco. Sabe, uma pessoa bem próxima. Não, o primo de segundo. Não, é a esposa, o marido. O filho, né? Os pais, então pessoas próximas, o irmão. Então, com estreitas relações de parentesco ou afeição, tá vendo? Depois que eu falei de esposa, marido, esposa, né? Isso é uma estreita relação de afeição, que está correndo um perigo atual e certo. Então, a pessoa vai e sacrifica um direito alheio. Mesmo que esse direito alheio seja superior ao direito protegido. Se não, desde que não lhe era razoavelmente exigível uma conduta diversa, tá? Então, por isso que não, nem podia de outro modo evitar. Essa hipótese de inexigibilidade de conduta diversa, ela é muito utilizada para justificar a conduta daquele militar, desertor, né? Ele, alega, esse artigo 39, para que ele cometeu um crime de deserção, que é um crime, para proteger, para atender as necessidades dele mesmo ou da sua família. É o que eu escrevi aqui embaixo. E o 45 fala do excesso culposo. O agente que, em qualquer dos casos de exclusão de crime, excede culposamente os limites da necessidade, então, que é o estado de necessidade, que é uma excludente de ilicitude, de culpabilidade, ele excede os limites dessa necessidade. Ele vai responder pelo fato, se esse é punível, a título de culpa. Ó, o excesso cometido nas situações em que seriam aplicáveis as excludentes de juridicidade. Então, se é aplicável uma excludente diante de juridicidade e a pessoa age, né, ela estaria amparada pelo direito, ali no excludente diante de juridicidade, mas que está lá no artigo 42. Mas ela age de forma excessiva, né? E o exemplo que eu coloquei é a pessoa vai se defender, tá lá, vai sofrer uma agressão, a agressão é física, de repente um soco contra ela se defende dando um tiro na pessoa, né? Aqui, ó, atirando diversas vezes no agressor, com arma de fogo. Isso seria um excesso de legítima defesa, né? Vamos ver aqui o 42, depois eu volto ali. Ó. Quais são as formas de exclusão do crime? Excludente de. Ó, exclusão do crime. Tá vendo aqui? Ó? Exclusão de crime. Exclusão de crime. Por isso que ele fala de casos, ó, o excesso é cometido nas situações que seriam aplicáveis às excludentes de antijuridicidade. Então, não exclui a culpa, exclui o crime. Não existe crime. Então, legítima defesa não tem um crime. Ah, cometi um crime de. Matei a pessoa, que ela ia me matar. Fui lá e matei ela. Isso não é crime. Ah, não é um crime que você responde culposamente. Não é, não é. Não é crime, tá? Você precisa saber disso.
Pois bem, então esses aqui são as formas excludentes, né, os dispositivos as condutas que são passíveis de exclusão de antijuridicidade e exclusão do crime, que são estados de necessidade, legítima defesa, estrito cumprimento do dever legal e o exercício regular de direito. Isso aqui a gente vai ver daqui a pouquinho. Vamos, voltar aqui para o 45. A gente terminou 45, né? 40, artigo 40. Coação física ou material. Nos crimes em que a violação do dever militar, a gente falou aqui, né? Tá tudo ligado, você pode ver que tá tudo ligado. Isso aqui tá ligado com. Isso aqui, ó, tá vendo? Salvo se tratando de crime que atente contra o dever militar, no 35. Aí 40 fala: nesses crimes em que a violação do dever militar, o agente não pode invocar coação irresistível, senão quando física ou material. Olha só isso aqui. Inexigibilidade de conduta diversa trazida pelo Código Penal, trazida tanto pelo Código Penal quanto pelo CPM, com ação irresistível e obediência hierárquica. A doutrina diz que ela trata, né, a questão da coação como de duas formas. Para a doutrina, existe a coação absoluta e a coação relativa. A coação absoluta é aquela coação física, né? Acontece com o emprego de violência, né? Na base da violência mesmo. Então, a partir da violência, a violência acaba causando um estímulo na pessoa para que ela realize a conduta criminosa. Então, existe aqui uma coação absoluta, né? O coator se utiliza da violência. E tem a coação moral, que será uma coação relativa, não há emprego de violência. A coação física suprime por completo, que está aqui, ó, que o artigo 40 fala da coação física, né? Ela suprime por completo o dolo. Então não existe dolo aqui. Ele cometeu um crime, mas ele não tinha intenção, ele não tinha a menor intenção, ele só cometeu porque ele estava sob uma forte coação física. Então suprime completamente o dolo, e, por consequência, ele suprime a conduta do sujeito. Então, releva essa conduta do sujeito. A coação física exclui o próprio crime. Não existe crime no caso de coação física. O legislador não explicita no artigo 38 o tipo de coação que exclui a culpabilidade. Ele só fala de coação. O artigo 40, por outro lado, ele proíbe que o militar invoque a coação moral irresistível nos crimes em que há violação de dever militar, somente a coação física. A maior parte da doutrina relaciona essas hipóteses aos crimes previstos nos artigos 183 ao 204, que a gente já falou, né? A doutrina critica a regra do artigo 40, dizendo que o legislador exige do militar uma conduta de super-herói, já que a coação moral irresistível é, por definição, irresistível. Então, toda coação irresistível seria irresistível, seja ela física ou moral, para a doutrina, tá? Mais uma vez, eu te lembro que na sua prova você vai marcar aquilo que está na letra da lei. A lei fala isso, por mais que você ache um absurdo, você tenha uma posição contrária, guarde isso para um momento adequado, que não é o momento que você vai marcar o X na prova, né? O momento da discussão é quando você for um acadêmico, não estudante, né? Mas estiver fazendo sua pós-graduação, for escrever sua dissertação de mestrado, sua tese de doutorado, se estiver escrevendo a sua obra doutrinária. Nesse momento você vai poder discutir, colocar sua opinião e tudo mais aqui, nesse momento, né? No momento da prova objetiva, você não discute, você vai no que diz a lei e ponto final. Ok? A questão da obediência hierárquica é especificamente importante para a vida militar. O que eu falei antes, né? A obediência hierárquica, ela está intrinsecamente ligada à vida militar, né? Hierarquia e disciplina, né? São valores importantes para todas as organizações militares. Por isso, a obediência à ordem direta de superior hierárquico em matéria de serviço também excluiria a culpabilidade.
A desobediência é inclusive considerada crime, né, como previsto no artigo 163. No entanto, né, o parágrafo 2º do artigo 38 diz que se o superior ordena a prática de um ato manifestamente criminoso ou com excessos, o inferior também será punido. Pois nesse caso ele teria o dever de não cumprir a ordem, certo? Isso daí é parte da doutrina. Chama isso de princípio das baionetas inteligentes, porque a pessoa mesmo sendo um subordinado, é um ser humano, pensante, com senso crítico, e ele deve se valer desse senso crítico, porque se a ordem é manifestamente ilegal, se o ato é manifestamente criminoso ou em excesso, ele tem como prever. Por isso, ele também responderia. Segundo a norma do parágrafo 2º do artigo 38. Então, a doutrina costuma confrontar esse artigo 40 com o parágrafo 2º do 38. Tá? Para nós aqui, para fins de prova objetiva, a gente só precisa saber que existem esses dois dispositivos e no que tiver sendo falado lá naquela questão de prova, a gente vai no que diz a lei naquele momento, certo? Artigo 41, atenuação de pena. Nos casos do artigo 38, né, alíneas A e B, já esqueci, Rodrigo, o que fala disso daí? Ó, coação e obediência hierárquica. Coação irresistível e obediência hierárquica. Nos casos de coação irresistível e obediência hierárquica, se era possível resistir à coação, ou se a ordem não era manifestamente legal, nesse caso, guarda isso. Ou ainda, no caso do 39, que é a estado de defesa desculpante, né? Se era exigível, 39, que é aquela pessoa que comete um crime para resguardar um direito próprio ou de uma pessoa querida, certo? Nesses dois casos, ou três casos, se era razoavelmente exigível o sacrifício do direito ameaçado, o juiz, tendo em vista as condições pessoais do réu, pode atenuar a pena. Então, tudo depende do caso concreto, daquele momento. Se o sacrifício daquele direito ameaçado é razoavelmente exigível, aí o juiz pode, verificando, né, as condições pessoais do réu, pode atenuar a pena. E aí a gente chega no 42, que são as exclusão do crime. Não há crime, não há crime quando o agente pratica o fato em estado de necessidade, em legítima defesa, em estrito cumprimento do dever legal, em exercício regular de direito. Aqui a gente tem institutos que são tratados no direito penal de forma geral, e você certamente já estudou esses institutos de exclusão de crime, certo? O parágrafo único diz o seguinte, ó, não há igualmente crime quando o comandante de navio, que é um caso bem específico, comandante de navio, aeronave ou praça de guerra, na iminência de perigo ou grave calamidade, ele compele os subalternos por meios violentos, ó, então aqui existe uma possibilidade até do comandante empregar meios violentos para executar serviços e manobras urgentes, com a finalidade de salvar a unidade ou salvar vidas, né? Ou evitar o desânimo, o terror, a desordem, a rendição, a revolta ou o saque. Então, aqui é bem específico esse parágrafo único. Mas vamos aqui, ó, na diferenciação entre o estado de necessidade e as diferenças gerais entre o Código Penal Militar e o Código Penal no quesito de exclusão de crime. Eu escrevi assim para você. Há duas diferenças do direito penal comum para o direito penal militar em relação às excludentes de antijuridicidade. Duas diferenças. A primeira é o seguinte: diferenciação que é feita entre o estado de necessidade justificante, que está no Código Penal Militar, né, nesses artigos aí 42 e 43, e o estado de necessidade desculpante do 39. Olha só. Justificante, ó, estado de necessidade no Código Penal Militar. Se for um estado de necessidade exculpante, eu falei, não, mais para cima, a gente estava estudando. Eu falei, assim, a gente vai ver mais para frente. Tá aqui, ó. Estado de necessidade exculpante exclui a culpabilidade, tá?
mas o crime permanece, tá? Aqui não exclui o crime. Aqui, ó, justificante, exclui o crime. O estado de necessidade exculpante, ele está tratando de direito ou um direito próprio, pessoal, ou de uma pessoa próxima, uma pessoa ligada por lá, forte laço de parentesco, afeição, certo? No caso do estado de necessidade justificante, tanto faz, é direito próprio ou alheio, o bem jurídico tutelado. Desculpante, o crime é contra perigo certo e atual que não provocou nem poderia provocar. Então, acontece esse ato, né? Não necessariamente o crime. Aqui seria crime, mas aqui não é, né? É contra o perigo certo e atual que não provocou nem poderia evitar. Aqui também. Então, isso aqui é igual. E no exculpante, direito alheio igual ou superior ao defendido, tá? No justificante, o direito alheio tem que ser necessariamente inferior ao defendido, tá? Então, essas diferenças aqui estão bem grafadinhas para a gente não esquecer. Assim, então, falei que eram duas diferenças, né? A primeira é a diferenciação entre o estado de necessidade justificante e o estado exculpante, que está aqui nessa tabelinha, tá? Essa é a primeira diferença. A segunda diferença nas excludentes de antijuridicidade está no parágrafo único do artigo 44, que é a excludente do comandante, né? Essa daqui, ó, que a gente falou que é bem específico. O comandante, ele pode, no caso de, para evitar um motim, evitar, para salvar vidas, ou evitar um dissabor maior, né? Um acontecimento pior, ele pode sim, usando até de meios violentos, compelir os subalternos a realizar determinada atividade. Então, aqui, ó, trata-se de uma situação limite, em que a tropa se encontra na iminência de perigo ou calamidade, e o comandante utiliza condutas violentas, para forçar a tropa a agir diante da urgência. Se o comandante não agir diante dessas situações, ele mesmo pode incorrer em alguns crimes. A exemplo dos artigos 199 e 200 do CPM. Você pode dar uma olhada lá, mas isso não está na nossa. Isso é só um exemplo, né? Mas isso não está aqui no nosso cardápio de hoje. Eu não vou colocar para não fazer confusão, mas a gente vai chegar lá quando tratar dos crimes em espécie. E a gente tem aqui mais dois dispositivos, que são a legítima defesa, aqui, ó, que está até abarcado aqui, ó, tá vendo? Legítima defesa, 42, inciso 2. E o 44 diz: entende-se em legítima defesa quem, usando moderadamente dos meios necessários, repele injusta agressão atual ou iminente a direito seu ou de outro. Então, a legítima defesa, necessariamente, ela precisa de alguns requisitos para acontecer essa legítima defesa que exclui o crime. Ela tem que acontecer, ó, usando meios moderados, tá? Tá vendo? Usando moderadamente dos meios necessários, ou seja, ela é necessária e ela é moderada, os meios são moderados. E ela repele uma agressão injusta, tá? Uma agressão injusta, repelindo uma agressão injusta. Então, se eu ataco uma pessoa, e aí ela, para se defender, né? Ela resolve me atacar de volta, e eu vou lá e mato ela. Não estou agindo com legítima defesa, porque ela a agressão, né, dessa outra pessoa já seria a legítima defesa dela. Então, se eu estou repelindo uma injusta agressão, seja atual, ou seja, já está acontecendo, ou em vias de acontecer, na iminência de acontecer, ou seja, atual ou iminente, contra o quê? Contra um direito meu ou de uma outra pessoa, certo? Legítima defesa tem esses requisitos. Uma legítima defesa, emprego, ela precisa de meios moderados para repelir a agressão injusta, que esteja já acontecendo, que esteja em vias de acontecer, esteja iminente. E é uma agressão que deve acontecer a um direito meu ou de outra pessoa. Existe uma legítima defesa contra a pessoa, de outra pessoa? Sim. Então, se eu vejo que alguém tá na iminência de ser assassinado, e eu vou lá e tenho um porte de arma, executo essa pessoa que tá ameaçando
matar a vítima. Eu agi em legítima defesa. Certo? Não executo, não é a palavra. Eu causo o resultado morte. A legítima defesa no Código Penal Militar segue a regra do Código Penal Comum. Tá? O que está aqui é o que está no Código Penal Comum. E, por fim, erro de necessidade, estado de necessidade como excludente do crime. Artigo 43. Considera-se em estado de necessidade quem pratica o fato para preservar direito seu ou alheio de perigo certo e atual que não provocou nem podia de outro modo evitar, desde que o mal causado, pela sua natureza e importância, é consideravelmente inferior ao mal evitado. O agente não era legalmente obrigado a arrostar o perigo. Certo? Ele não é obrigado a aceitar aquele resultado, aquele perigo, aquele mal contra a sua pessoa. Então, ele age em estado de necessidade, e aí isso é um excludente de antijuridicidade, exclui o crime. Ok? Bom, eu acho que com isso a gente encerra a nossa explanação aqui sobre diversos pontos do nosso cardápio, né, do nosso edital. Então, você vai rever esses conceitos, vai estudar com a letra da lei e traçar essas diferenciações. E em breve a gente volta para tratar de outros temas atinentes ao direito penal militar. Bons estudos e até a próxima.